dentro, velho. Nem, né? Nós queremos com muita alegria nesta noite cumprimentar a igreja com a paz do Senhor. Quem está feliz, dá um glória a Deus. Aleluia, Jesus está nesse lugar. Nós estamos no melhor lugar. É na presença de Deus. Isto é maravilhoso. Nós queremos com muita alegria louvar a Deus por esta rica oportunidade de mais uma vez estarmos juntos para adorar ao Senhor desta feita na UMADEC. Isto é muito bom, muito importante. Obrigado ao pastor Rogério, pastor Sebastião, pastor Rubens, todos nossos amigos. E nós vamos cantar falando de um tema muito importante. Vamos falar de algo que nós podemos dizer que é uma arma muito forte que o crente tem. É a oração. Aleluia. Vamos cantar dizendo que a oração é a chave da nossa vitória. A sua oração, irmã, a sua oração, irmão, tem muito valor. A palavra de Deus nos diz que a oração do justo pode muito em seus efeitos. Por isso nós cantamos: a oração é a chave da nossa vitória. Aleluia. Oração é tocar o céu. Oração feita por um justo tem o seu valor. Oração é como água na vida. Oração para o crente é a saída. Oração é acionar a fé. Deus te põe de pé. Pois a oração é a chave da vitória. Quando eu oro, o céu se abre. Quando eu oro, a terra estremece. Quando eu oro, sinto Deus presente, posso adorar. Quando eu oro, Deus abre a ala. Quando eu oro, o inimigo cala. Bênção sim, posso aguardar. Resposta logo vai chegar. Pois a oração é a chave da vitória. Oração é buscar sustento. Oração é agradecimento. Oração não é só pedir, é gratidão também. Pra Josué o céu ficou parado. Para Elias o holocausto queimado. Oração aquieta o mar, faz tempestade acalmar. Pois a oração é a chave da vitória. Quando eu oro, o céu se abre. Quando eu oro, a terra estremece. Quando eu oro, sinto Deus presente, posso adorar. Quando eu oro, Deus abre a bala. Quando eu oro, o inimigo cala. Bênção sim, posso aguardar. Resposta logo vai chegar. Pois a oração é a chave da... Aleluia! Irmãos, vamos falar da nossa grande esperança que é o céu. Jesus está voltando e nós vamos muito em breve conhecer um lindo lugar, um lugar maravilhoso, que um dia Deus mostrou a João. Nós também iremos ver, nós iremos habitar neste lindo lugar. Vamos ver onde é, onde será este lindo lugar. Aleluia, glória a Deus. Aleluia.
Nós iremos ver o que João viu de Deus na cidade santa. Verei, se verei, verá. Se verás um lugar de esplendor, ao povo que preparando está e na graça vai caminhando. Eu vou, se eu vou, tu sim, vais para Nova Jerusalém. Eu sim, vou, eu vou, tu sim, vais para Nova Jerusalém. Nossos olhos verão tudo belo que lá tem. Porém, melhor é com Cristo habitar. Eu vou, sim, eu vou, tu sim, tu vais para Nova Jerusalém. Tudo aqui já está cumprindo, eu sei, a terra mostra o seu lamento. Virá, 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 nosso grande Redentor. O ecoar ainda de uma voz que vai se calar em breve. Quem irá, quem irá, irá para Nova Jerusalém. Eu vou, sim, eu vou, tu sim, vais. Tu vais. Para Nova Jerusalém, Jerusalém. Nossos olhos verão tudo belo que lá tem. Porém, melhor é com Cristo habitar. Cristo habitar, eu sim, vou, eu vou, tu sim, tu vais para Nova Jerusalém. Sim, eu vou, tu sim, vai, tu vais para Nova Jerusalém. Jerusalém. Deseja aí também, diga bem forte: eu vou! Eu vou! Mais uma vez: eu vou! Eu vou! Eu vou! Tu vais! Sim, tu vais! Eu vou! Sim, eu vou! Tu vais! Sim, tu vais! Sim! Eu! Sim, eu vou! Tu vais! Sim, tu vais para Nova Jerusalém! Nova Jerusalém.